Ô mãe, Oi. a senhora e meu pai eram eletricistas? Não, por quê? Porque você é um gato? Não? É que vocês fizeram aquela gambiarra ali? Tadinho, velho. Eu sou lindo, cara, tu me ama. Não tá cortando. Aí. Não cortou, não? Abriu uma perna só. Como é? Sai fora. Queima ou não queima? Queima! Então é. É, ué. É triste, mas. É a vida! É verdade. Sei não, ainda já abriu a perna só aí. Suspeito! Mano, acho que o moleque era gay mesmo, na moral. Anda, bom dia pra você, bom dia pra quem tá acompanhando a gente em casa. Bom, hora ou outra vocês vão ver o pessoal passando por aqui. É que a gente tá numa feira, a feira tá movimentada hoje, inclusive tem muita gente. A gente tá ao vivo, tá bom? Veio acompanhar a feira aqui? Aí, ó, tem muita gente. Qual o nome da senhora? Yolanda. Yolanda, como a dona Yolanda que veio acompanhar. Bom, mas agora a regra aqui é que as feiras, elas têm uma limitação de pelo menos 3 metros de distância uma das outras para evitar essa questão de aglomeração. A gente estava ali bem do lado da feira do pastel, feira que continua vendendo pastel, mas a partir de agora a mudança é que não pode mais comer pastel aqui. Então todas as mesinhas, cadeiras que estavam ao redor, elas foram retiradas. Agora só se for para levar o pastel para casa. Aqui tem uma outra barraquinha agora, que é a barraquinha dos ovos. Inclusive, os ovos estão até em conta, estão tão barato. E dá só uma olhada, vamos mostrar do lado de cá, Carlos Torrente vai mostrar pra gente que desse lado não tem mais barraquinha, porque elas foram retiradas. São barracas de roupas, barracas de panelas, que vendiam alguns utensílios, mas as outras, que são de alimentos, elas podem... Dois amigos estavam trabalhando em uma empresa aqui no município de Cacoal, quando de repente um deles resolveu acertar uma enxadada na canela do companheiro. Alegado. Só um minuto. Aqui não pode entrar sem máscara, não. Por quê, meu filho? Por causa da Covid. Mas, meu filho, o problema foi esse. Ah, agora pode, vá, pode ir. Aqui, eu e meu Rottweiler aqui. O tal desse Lázaro aparecer aqui, né? Pega ele, né, Chavo? Que barulho foi esse, Chavo? Pega ele. Que a gente quer crescer. Oi! Oi! Pode deixar! Para, coadão! Isso é verdade. Tem rede social que a galera pode te acompanhar? Tem um não, mas... Tem um Instagram e um Facebook. Você não entendeu? Nem eu também. É o que, filho? O que seu pai fez? Meu pai falou... Ai, doutor! Eu falei, não, acho que eu falei isso. Ele deve estar morto essa hora. Filhinho, cabelinho na régua. Tô sorteira. Mas foi a história, homem. Tá o quê? Sorteira. E vai continuar. É um meme, Facebook, pai. E quem é esse meme? Cadê ele? Segundo não, terceiro tiro, hein? O Tavi acertou. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Isso só porque eu tava testando ele. Queima ou não queima? Queima!
É, ué. Ô, Dani, vem encontrar com a gente aqui. Eu tô aqui no... peraí, deixa eu ler o nome aqui. É... MC Donites. MC Donites, vem aqui. Se vocês quiserem que eu fale o nome de vocês aqui, é, também durante os vídeos. Ele já era, meu irmão. Ele tá tendo calça. Igualzinho, velho. Parece que tá assado, velho. É verdade. É falta de remédio. Pra quê? E no último agora ele superou. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Não. Foi 48 segundos. Parabéns, Ai, você é o vencedor. Ele é esquizofrênico, é assim mesmo, fica tranquilo. Beleza? Tá isso aí, galera. Beleza? Tá isso. Mano, tem demência? É, ué. Piscininha, amor. Aí, ó. Vai, vai. Bora, sem zoeira. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais... Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus?